Outra forma de dobrar calça jeans, bora? Pega sua calça jeans, dobra no meio. Aqui, ó, sempre com o bolso pra fora, tá? Pra ficar fácil de você identificar qual é a sua calça, né? Aí, você vai pegar esse ganchinho aqui, ó, rabeta aqui, não sei como é que o povo chama, cavalo, cada um chama de um jeito, né? Bota pra dentro assim, tá? Pra que isso aqui, ó, fique reto, tanto a perna até lá em cima. Pega o pé da calça e traz até aqui pra poder segurar esse cavalo da calça. Dobra mais uma vez. E aí, você tem calças lindamente dobradas para colocar no seu armário e pode até fazer pilha de calça, porque calça jeans não amassa, dá para dobrar. No supermercado em termos de limpeza exposto, pronto para usar. Por quê? O que acontece é que muita gente da sua casa, se tiver mais de uma pessoa morando com você, né? Se você não for a única, vai ter gente que vai chegar e vai falar assim: ih, acho que acabou o saponáceo, vou pegar outro e tal. Aí a pessoa pega outro, não viu que tinha um aberto. Quando você vê, tem 3, 4, 5 coisas abertas do mesmo tipo. Então você vai fazer o seguinte, ó, essa dica aqui é de ouro, hein? Anota aí. Pega uma cestinha, uma caixinha plástica de preferência, para poder molhar, tá? E coloca tudo que tá aberto, tudo que tá em uso. Ou seja, abrir esse cifre está em uso, tá aqui. Tudo aqui tá aberto, não tem nada que é fechado, ok? Vou usando no dia a dia da limpeza da casa. Acabou algum produto? Eu sei que precisa repor. Vou lá, tenho meu estoquezinho num outro armário, num outro lugar. Pego e reponho aqui. Aqui só fica tudo que tá aberto. Gaveta bagunçada nunca mais. Comece tirando tudo da gaveta e agrupe tudo que é igual. Lápis com lápis, caneta com caneta. E coloque perto o que você usa também. Apontador com lápis. E para que isso tudo não fique sambando dentro da gaveta, utilizar algumas divisórias de gaveta também faz toda a diferença. Deixe a mão numa gaveta de escritório tudo o que você for precisar para trabalhar ou estudar. Prontinho, perfeito! Ele vai salvar a sua limpeza. Nunca use produtos de limpeza sem ser um borrifador. Por que, Priscila? Primeiro de tudo, tá? Em geral, a maioria dos produtos de limpeza que a gente compra, eles são feitos para serem usados de forma diluída. Olhe sempre a embalagem dele, que vai ter alguma descrição. Ele não é para ser usado puro, ele é para ser usado diluído. Por isso que às vezes a gente não consegue uma melhor utilização desse produto, porque ele era para ter sido diluído e você usou ele concentrado. Então você precisa diluir ele para usar. Se você já colocar num borrifador ele diluidinho, bonitinho, na medida certa, ele está pronto para usar. Segunda coisa. Produto de limpeza a gente nunca deve pegar e esfregar, jogar assim, ó, direto no piso ou em um móvel. A gente deve sempre colocar de forma borrifada. Quando ele cai uma névoa sobre o piso ou sobre o móvel, você consegue passar o pano ou passar a vassoura ou o rodo, que seja, tá? Ou esfregar alguma coisa sem danificar. Se você joga o produto direto no piso ou no móvel, pode ficar uma mancha, pode ficar a marca daquele produto que caiu diretamente sobre o piso ou o móvel. Então não faça isso. Utilize o borrifador. Ele vai salvar
sua limpeza. Dica bônus, além de tudo, usando o borrifador, você vai gerar economia no seu produto de limpeza em casa. Por quê? Muitas vezes você está usando ele de forma concentrada, está gastando mais do que precisava. Se ele já estiver diluidinho, gera economia. Essa dica hoje vai para você que tem um espaço pequenininho entre a sua máquina de lavar e algum outro lugar, talvez uma paredinha, aquele cantinho que a gente não consegue aproveitar bem, agora você vai conseguir. Esse carrinho daqui é um carrinho multiuso, que tem rodinha que desliza para lá e para cá, e ele é bem fininho. Ele cabe naqueles buraquinhos do lado da máquina de lavar, do lado do seu fogão. Então, ele pode ser um ótimo, ele pode gerar um ótimo aproveitamento de espaço na tua lavanderia para produto de limpeza, para produto de lavanderia, ou mesmo do lado do seu fogão para colocar os temperos, óleo, azeite. Dá uma olhadinha só.